Sou Francisco Curuma, sou cacique da aldeia Tururucariúca, estado do Amazonas, município de Manacapuru. Quero aqui responder aqui a pergunta que pode servir como um respaldo, como uma história. Como é que a gente faz para que. Como é que a gente age quando um parente da gente morre? Então a gente começa a planejar isso nos nossos ajuris, nas conversas de roça, nas conversas de comer junto. Então, muitas das vezes a gente pergunta para uma ou para outra pessoa, sendo parente, como é que ela pretende fazer ou como é que ela gostaria que fosse o seu enterro, o seu velório, né, a sua partida. Isso quando ocorre, né, o pedido ele é respeitado. Com as crianças são trabalhado uma das conversas é que nós um dia precisamos morrer, nós precisamos partir. Então elas começam a perguntar, né, como é que isso funciona. Então a gente diz que cada um de nós temos um espírito que pode estar vivo dentro da comunidade, né? Vai sempre estar olhando, protegendo, é como se fosse um protetor da comunidade. Então as crianças, elas acreditam nisso e que sempre quem morreu, quem partiu, vai estar junto conosco.